novidade lá na plataforma NFT CryptoQuilty. Uma novidade muito boa, aliás, duas novidades bem interessantes que você vai gostar muito. Duas novidades em termos de NFTs, um de ganhar NFT e outro que não é indicação de investimento para você, mas é compra de NFT Marketplace lá da CryptoQuilty. Se você gosta dos NFTs deles, você pode dar uma avaliada, pode dar uma olhada e ver se você gosta de algum, se você quer comprar algum ou não, mas a intenção da plataforma é se tornar uma plataforma bem visada, né? E depois conseguir ganhar dinheiro com marketing sem ser preciso nenhum de vocês investir. Duas novidades bem bacanas. Fica aí no vídeo, dá uma olhadinha, caso pode ser que você até goste da novidade que a gente tem para trazer para você no vídeo de hoje. E a primeira novidade é a inserção de NFTs criados por inteligência artificial. Lá, os NFTs da CryptoQuilty todos são desenhados à mão. Todos são feitos lá pela equipe, pelo Renato e sua equipe, feitos à mão, um por um personalizado. Só que agora ele inseriu outra área lá de NFTs criados por inteligência artificial, também com prompts criados pela equipe da CryptoQuilty, que você vai poder coletar com um supply mais baixo ainda, serão poucas unidades. Eu vou mostrar para você como é que você faz para aclamar. E a outra novidade não é incentivando você a investir, mas é compra de NFTs, outros NFTs especiais feitos apenas para o Marketplace. Cada um tem apenas uma unidade, é exclusivo se você comprar, e a compra é feita com os tokens da CryptoQuilty, o token da plataforma, tá certo? Então precisa comprar o token e com esses tokens você compra o NFT. E eu quero já deixar claro, ainda a gente já, né, tá demorando um pouquinho mais, já informando que esse dinheiro arrecadado, que são pouquíssimos, todos serão investidos no token CryptoQuilty, para quem sabe mais na frente não ter uma liquidez e a gente conseguir lançar esse token no mercado, e quem sabe você aí não conseguir tirar uma graninha com o token da CryptoQuilty. Mas fica aqui, vê como é que funciona, vou mostrar para você como é que faz para clamar tanto o pool de inteligência artificial como para adquirir o token, clamar o NFT, e esse NFT vai inclusive para sua carteira lá que você cadastrar e vai para a OpenSea lá para onde você quiser, tá bom? Ela vai ser transferida da CryptoQuilty para a sua carteira. Vai ficar uma cópia na plataforma para você e vai ser enviada uma lá para sua carteira particular. Gostou? Interessante, né? Novidade. Cada dia tem uma novidade diferente lá na plataforma. Mas estamos demorando demais. Já vamos aqui para a plataforma e ver como funciona. Estamos aqui na plataforma nft.cryptoQuilty. Você que já é acostumado aí com a gente, já conhece essa página aqui. Aqui você coleta seus NFTs diariamente. Aqui ele pede, tá pedindo para eu fazer meu login. Vou fazer o meu login aqui na plataforma. Acessar a plataforma. Tô logado. Vou vir aqui na minha NFT. E aí coletar. Acho que já coletei essa aqui. Coletar aqui a NFT. Você já coletei essa NFT hoje. Beleza? Tudo tranquilo. Então, essa aqui são as NFTs feitas à mão pela equipe da CryptoQuilty. NFTs especiais feitas exclusivamente aqui para a plataforma. Você pode coletar aqui, ó, NFT IA, coletar IA. Você clica aqui, vai aparecer a NFT para você coletar. Essa aqui não tem mais, ó, já zerou, já foram todas, mas se tiver as NFTs aqui, você vem coletar. A gente vai procurar sempre estar informando no nosso grupo do Telegram toda vez que lançar as NFTs. Nem sempre a gente consegue acompanhar. Às vezes, quando a gente anuncia, já acabou, né? Então fica ligado, tá bom? Fica atento lá no nosso grupo do Telegram, que lançou tanto essa NFT como a outra NFT sem ser por IA, a gente vai estar informando no Telegram. Isso aqui faltam apenas 9. Então essa é a primeira novidade, NFT de IA, inteligência artificial. E a outra é aqui, ó, NFT Marketplace. Marketplace, que eu posso comprar essas NFTs aqui. Meu saldo de tokens é 17, eu tenho 17 tokens. Mas aqui eu tenho a quantidade de tokens que eu preciso ter para comprar essas NFTs aqui. Essa NFT aqui custa 14.471 tokens, só é um, cada um. Custa R$4,34, R$4,50, R$4,60. Então, ó,
Tem alguns preços aqui, esse aqui R$2,59. Só que eu preciso ter esses tokens aqui. Se eu clicar aqui em comprar, nem vai dar porque eu não tenho a quantidade de tokens aqui para comprar. Então, como faz para comprar os tokens CryptoQt? Aqui, como é que eu faço para comprar esses tokens? Lembrando, né, cada vez que a gente compra, né, vai valorizar um pouquinho o token. Isso mais na frente pode dar bom aqui para o token CryptoQt. A gente vai devagar, vai levando devagar. Quem sabe mais na frente a gente consegue listar, lançar esse token aí mais na frente. Mas vamos lá. Primeiro tenho que vir aqui no meu cadastro, vem painel. Eu tenho que adicionar a minha carteira. Primeiramente, eu tenho que adicionar a minha carteira aqui, minha carteira externa. Deixa eu clicar aqui na minha MetaMask e já adicionar aqui a minha carteira. Pegar a minha carteira para adicionar aqui, que é a minha carteira que essa NFT vai ser enviada, tá? Então eu vou pegar essa outra carteira aqui, vou copiar o meu endereço e aqui eu vou adicionar a minha carteira. Ele pede então aqui meu nome, vou colocar aqui então meu nome, meu e-mail e o endereço da minha carteira aqui, pronto, e vou salvar. Sem esse endereço, não tem como a CryptoQt enviar as suas NFTs quando você adquirir. Vamos voltar. Eu aqui em NFT, dele para a página inicial, vou vir aqui em acesso, vou vir aqui em painel. Então no painel eu só tenho 17 tokens. Agora eu vou comprar tokens. Vou aqui em recursos, comprar token aqui, e aí eu vou fazer a compra dos tokens. Quero comprar quantos tokens? 2.500 tokens. 20 mil tokens, 10 mil tokens, 5 mil tokens, aí tem uns valores aqui, 10 mil tokens, R$3, 5 mil, R$1,50, 75 centavos, 2.500 tokens, eu vou comprar 20 mil tokens para comprar um NFT daquela lá, aquela bem bacaninha, eu vou comprar uma para mim, vou comprar aqui ó, comprar, e aí a forma de comprar, você vai entrar em contato via WhatsApp, vai abrir aqui o WhatsApp, vai entrar em contato com o Renato, o administrador da CryptoQt, e você diz aqui, ó, quantidade que eu quero comprar, R$6, 20 mil tokens, pagar, e aí vai ser enviado uma mensagem via WhatsApp. Por enquanto a gente não tem recursos para comprar via blockchain, porque é muito caro o servidor para manter, então enquanto a gente não tem grana para manter um servidor para fazer tudo automático, né? E quando a gente então lança também o Pix automático, a gente vai aqui pelo WhatsApp, colocar aqui iniciar a conversa, já vai ser adicionada automaticamente essa mensagem aqui, né? Então iniciar a conversa, usar o WhatsApp Web, abre aqui o WhatsApp, justamente para o administrador da CryptoQt, eu vou enviar aqui a mensagem e vai chegar a mensagem para ele, que é aquela mensagem padrão, gostaria de realizar o pagamento do token R$6. E aí ele vai me responder e aí eu vou fazer esse valor lá para ele e aí ele acredita essa quantidade de tokens lá na minha carteira. A gente aguarda aqui, às vezes, né, pode demorar um pouquinho para ele estar respondendo, mas por enquanto essa é a forma que a gente tem de fazer a negociação, porque como eu disse, via blockchain direto não tem condições ainda, é caríssimo para manter um servidor. Então quando a gente não tem condições, a gente vai fazendo assim. Pronto, aqui ele respondeu, pedido recebido. E aí, vou aguardar as orientações para eu fazer essa compra dos tokens aí. Vou fazer uma pergunta aqui, como fazer o pagamento e o recebimento. Perguntar aqui para ele me orientar aqui como faz para eu adquirir esses tokens para comprar o meu NFT, né? Opa! Então, no caso aqui, ok, esse Pix aqui, eu vou copiar o código, ok, certinho. Agora eu vou na minha carteira aqui, ó, do Banco do Brasil, não vou mostrar aqui, mas vou na outra tela aqui, certo? Já enviei aqui, então, comprovante aqui, agora aguardar como é que faz, como é que ele vai acreditar na minha conta esses tokens aí. Vou colocar aqui pronto e aguardar aqui que ele vai responder para acreditar os meus tokens para eu comprar o NFT. Aqui mostrar para vocês, ó, acabei de fazer mesmo, ó, meu nome, conta, aqui a data, agorinha, foi feita agorinha, só para ver que realmente eu acabei de fazer agora a compra dos tokens. Pronto, respondido, tokens transferidos, agora eu vou conferir na minha conta, vou colocar aqui, agradecer, e agora eu vou conferir aqui na minha conta, deixa eu ver, ó, cadê aqui, a minha conta, se os tokens, né, já estão lá, deixa eu ir aqui para o acesso, voltar aqui para o início da tela inicial,
você está logado. Vou ver aqui no painel para ver quantos tokens eu já tenho. Olha só, 20 mil tokens, está aqui. Tokens creditados na minha conta, R$6. Agora eu posso ir aqui nos meus NFTs, bonitinho aqui. Vou escolher um NFT para comprar. E você que não comprou vai ficar sem esse NFT, porque ele é exclusivo. Vou agora escolher o meu token aqui, aliás, o meu NFT aqui para estar comprando. Vou comprar esse aqui. Não, esse aqui, gostei demais desse aqui, né? Mas eu vou, esse aqui acho que algumas pessoas vão querer, né? Eu vou deixar esse aqui para quem quiser comprar, porque esse aqui eu gostei muito. Mas vou deixar para os nossos inscritos, alguém que queira pegar ele. Vou pegar, vamos ver, este daqui. Pronto, esse aqui. Vou pegar esse aqui, tá interessante. Vou comprar aqui. Comprar, eu tenho um token suficiente. Vou colocar comprar. E aí, pronto, compra confirmada, é só clicar. Compra confirmada, compra realizada com sucesso. Então, tudo ok, o NFT já é meu. Vou voltar aqui. Vou aqui nas minhas compras, né? Não é em galeria, é em minhas compras. Você vem aqui, pronto, tá aqui o NFT que eu comprei. Pronto, NFT já é meu, exclusivo, só existe um desse em todo mundo e ele é meu. Se eu quiser, eu vou lá, compro outro e aí vou fazendo a minha coleção. E esse NFT daqui mais um instante vai para a carteira que você cadastrou. Demora um pouquinho, porque vai depender da rede, vai depender então, né, da velocidade que a rede estiver funcionando e também a CryptoQt vai fazer o envio desse NFT para sua carteira até mais, daqui a pouco vai ser transferida. Pode demorar um pouquinho, mas não se preocupa que vai ser transferida para sua carteira. Então, mais essa novidade aqui da CryptoQt, a NFTs à venda, se você se interessar e comprar, não é indicação para que você gaste dinheiro, tá bom? Mas se você se interessou e gostou e quer investir no token aqui, né, para ver se a gente consegue valorizar ele um pouquinho mais, a gente pode estar comprando token e gastando aqui, comprando NFT na plataforma. E para a gente encerrar aqui, novamente, pessoal, ó, não é indicação de compra, tá bom? Só, né, caso você goste dos NFTs e queira ter na sua coleção, você pode estar fazendo dessa forma, é uma forma de ajudar, então, a crescer o token. Né, tem a ideia de mais na frente, quem sabe aí futuramente, esse token não conseguir alguma valorização, não conseguir, né, algum valor, e a gente conseguir até lançar o token aí na PancakeSwap, alguma coisa assim, de repente, né, não custa nada sonhar aí com o projeto. E outra coisa, demora um pouco para NFT ir para sua carteira, não se preocupa, tá? Vai ser transferida, tá? Se demorar muito tempo, aí você pode até entrar em contato com o Renato lá pelo WhatsApp lá que você fez a compra, para ver o que foi que aconteceu, mas pode demorar um pouco, tá? Aguenta aí, de repente, até algumas horas para poder estar fazendo a transferência, porque é tudo manual por enquanto, a plataforma não é automática. Como eu disse, é caríssimo para manter um servidor automático, então por enquanto ninguém tem as condições financeiras para colocar um servidor automático. E outra coisa, o valor ele muda. Aquele valor que a gente comprei lá de R$6, ele pode estar mudando. Dependendo das compras, o token pode aumentar, pode descer, tá? Então, ele pode estar variando o valor do token. Isso significa que já está tendo movimentação. Então, você for comprar, se atualiza a página, achou que está muito alto, fica atualizando ali para ver se ele dá uma baixada, mas ele pode subir também, tá certo? Então, você pode estar indo lá. Se você gostou, tá bom? Você pode estar indo lá e contribuindo lá com a CryptoQt, com esse projeto de NFTs e do token também. Por enquanto, ninguém promete nada, que ninguém vai ficar rico com o projeto da CryptoQt, mas quem sabe não ganha visibilidade mais na frente e todos nós ganhamos alguma coisa, não é? Obrigado por você ter nos acompanhado, por ter aguentado esse vídeo inteiro, ficou bem comprido, mas é uma novidade bem interessante trazendo aqui para os nossos inscritos. Deixe seu like aí pra gente, seu comentário, se inscreve no canal do nosso Telegram e nos acompanha aí diariamente com nossos vídeos. Um abraço e até nosso próximo vídeo. Tchau!